Olá, gente. Eu já estou aqui com meu convidado especial, que é o André Ribeiro. Ele que é personal e coach. O André Ribeiro, eu conheço ele desde que eu cheguei aqui na cidade de Umuarama. Primeira academia que eu entrei também foi na academia André Ribeiro, uma academia muitíssimo bem montada. Mas o homem evoluiu, evoluiu, evoluiu. Hoje ele é um personal e coach. Mas que tipo de coach será, hein? Será que ele é da palestra para 1.200 pessoas, 300 pessoas? Como que é esse coach personal? Nós vamos saber tudo isso já. Tudo bem, André? Tudo jóia, graças a Deus, Que bom Tamires. te ver. Ah, eu também estou Depois da feliz em te ver. acho que é a primeira vez que eu te vejo depois que começou a pandemia. Sim. Faz um tempinho já. Mas Faz você um continua tempinho. trabalhando. Graças a Deus, muito. Como O sempre. povo está malhando. Como sempre. Bastante, bastante. Então, a academia Top Way, que eu frequentei, depois começou a pandemia, eu dei uma parada, mas já estou na academia de novo. Vocês com restrições, mas vocês não pararam, né, na academia. Você, como personal, você tem os teus alunos. Os teus alunos são mais mulheres ou mais homens? 80% mulheres. Eu Eu percebi. foi acontecendo, né, Tamires? Eu atendo Automático. todos os gêneros, né? Mas com o tempo eu fui caindo mais pro lado das mulheres, né? Eu gosto de atender mulher, assim, eu comecei a gostar mais Ela é do mais público obediente. feminino. Com certeza, não é discriminando os homens. Eu tenho alunos homens, mas as Pois é. mulheres, assim, eu tiro o chapéu para elas, assim. Eu falo para as minhas alunas: vocês são demais, porque a maioria delas tem uma vida muito corrida, rotina tumultuada, é marido, é filha, é casa, e ainda elas estão lá, assim, todo o treino, Empenhada. pontualmente, empenhadas, e tem resultado. E como pode? A mulher, ela é sensacional, né? Concordo. Agradecer a Deus por, né? Porque a mulher, ela é demais mesmo, assim, eu fico impressionado com as mulheres. E é um público que eu gosto muito de atender, sabe? Eu fui criando um amor, assim, por esse público, né? Eu não escolhi, foi acontecendo as coisas. E eu comecei a me especializar, nesse nicho mais das mulheres. Mas tenho alunos homens também, tá? O doutor Augusto Legnani, que é o nosso apoiador também do programa. Isso aí foi teu aluno. O Augusto Legnani é um amigaço, virou um amigo, assim. Entrou na academia até por Fui no motivo casamento genética. dele, né? E ele foi aluno, meu aluno há 10 anos, 10 anos assim, ininterruptos. Segunda, quarta, sexta, 7 horas da manhã, o Augusto estava lá treinando, né? Então foram 10 anos assim, só parava no final do ano, 2 semaninhas já voltava. Um cara muito focado, Ah, né? isso é Aproveitar o seu verdade. programa, né? Com certeza ele vai assistir. Vou mandar um abraço pro Augusto aí, né? Com certeza ele nunca parou de fazer exercício, isso que é o Não, principal, ele né? não A gente para. plantar uma semente. Depois ele parou de treinar comigo, porque eu acabei abrindo academia e outros afazeres, tarefas externas na academia, e me sobrecarregou, tive que ir parando um pouquinho com o personal. Mas agora eu retornei com tudo. Porque você tinha academia. Você achou por bem ficar como personal? Ou você não gostava de ter academia e ficar atendendo muita gente? Conta um pouquinho essa história, essa tua transição. Olha, Tamires, o meu sonho desde quando eu fui atleta, né? Eu fui jogador de futebol, dos meus 7 aos meus 18 anos. Eu tinha duas opções na vida: ou ser jogador ou fazer educação física e montar minha academia. Então, sempre eu tive esse sonho na minha cabeça, desde quando eu era atleta. Aí eu optei em estudar, e já na faculdade, eu já trabalhava em academia, apaixonado. O meu sonho era ter uma academia. Ter uma academia, né? Amo tudo que está relacionado à academia, todos os tipos de exercício, modelos, enfim. E eu realizei esse sonho, né? Realizei esse sonho. Só que com o passar do tempo, eu acredito muito assim, né? Numa força maior. Eu acho que eu sou muito de Deus, né? Então acho que Amém, Deus fala também. muito comigo. E eu fui sentindo uma certa pressão em relação a ser dono e a ser personal. Eu não estava conseguindo, Tamires, como eu posso dizer, ter um equilíbrio nos dois atendimentos. Nas duas O que que situações. aconteceu? Resumindo a história, resumindo, sendo bem sincero aqui, todo mundo me conhece e sabe que eu sou aberto para o negócio, não sou de mentir. Claro, e tem que ser assim. Eu parei para pensar, né? Eu estava deixando algo que eu amo muito, que é atendimento, né? O treinamento em si.
para gerenciar uma empresa. Um tratamento, no caso, personalizado. Exatamente, porque a academia é uma empresa, como qualquer outra. Sim. Então, eu estava fazendo os dois mais ou menos. Aí eu falei, opa, tem algo errado, estava fazendo mal para mim tudo isso. Aí foi onde eu comecei a fortalecer a ideia, não foi de uma hora para da noite para o dia. Foram 2 anos pensando, reformulando, planejando para queimar essa ponte. Então, assim, eu queimei essa ponte onde eu vendi a academia, onde hoje o Vitor está sendo coordenador. Abraço, Vitor, que Deus abençoe. Exatamente. Você. Eu estou lá ainda atendendo a academia, porque é minha academia de paixão. Foi ali que eu plantei a semente. E tudo começou? Tudo começou ali e eu faço questão de atender lá. Né? Mesmo não sendo dono, faço questão, porque é a minha segunda casa. Então, basicamente, Otamires, foi isso. Né? E hoje, eu graças a Deus, eu tomei a decisão certa, me sinto com alívio no peito de não ter... Porque nós ficamos com medo, né? Então, assim, dá aquele medo, né? Será que eu faço? Se eu vou vender academia? Meu Deus, meu sonho! Mas foi me puxando para isso e hoje... Eu estou totalmente feliz em relação ao meu trabalho, em estar atendendo só personal. Consigo hoje dar uma ênfase maior, né, para os meus alunos. Voltei a atender com uma performance melhor. Então, está indo tudo bem. Quantas alunas você tem? Quantos alunos vão fazer? Quantos alunos? Tamires, eu estou há 18 anos aqui em Moarama como personal trainer. Nunca parei de atender. Mesmo estando sendo proprietário. Nunca parei. Né? A média é acima de 30 alunos. Meu pai, é muito. Então, assim, é o dia todo. É o dia Mas todo. Eu acostumei. Então, assim, no mínimo 20, né? No máximo 40. Eu fico na média de 30. Tá ótimo. E, assim, é o dia todo. 6 horas da manhã até 1 hora da tarde, vai. Só que, assim, como eu gosto muito de atender, então não é um esforço demasiado. Então, assim, eu criei ritmo, né? Eu criei aquele ritmo de atendimento. Então, quando eu fico sem atender, me faz falta. Imagina, que nem a pessoa que é acostumada mesmo a ir para a academia todo dia. Você não vai sentir falta. Sim, me faz falta aquele ritmo de atender as pessoas. Entra um, sai um, entra outro, né? Então, eu peguei esse ritmo, peguei gosto por atender assim, né? Com ritmo. Então, para mim, é normal. Agora você fica só dentro da academia ou você faz também exercício fora? Você vai correr com o pessoal? Tem alguma coisa fora? Tamires, eu já vi de tudo para você. Com o aluno eu já fiz de tudo, bosque, rua, escadaria, tudo. Eu já andei nessa cidade, Moarama, aqui em tudo. Já fizemos eventos em praças, em clubes, enfim. Nós já mexemos bastante aqui na cidade em relação a treinamento de personal em grupo também. Tá? Mas eu costumo sim sempre estar modificando os ambientes. Né? Eu acho que é importante você... O ar livre é tão bom. Né? Até para mim, porque eu fico o dia inteiro ali na academia, né? 10, 12 horas ali dentro, e quando eu saio com um aluno para fazer um treinamento no bosque, por exemplo, eu também respiro, também ganho uma energia para voltar. Sim, claro, todo mundo sim. precisa, né? Sim. Todo mundo precisa estar modificando os ambientes, né? Ninguém consegue ficar muito tempo em um lugar só preso, né, Tamires? Eu acho que tem que ter essa modificação, essa variedade também dentro do exercício físico em relação ao ambiente é importante. É como se fosse recarregar as energias. Com certeza, né? Com certeza. Porque nós precisamos de muita energia para isso, né? Sim. Eu observo que você é um personal assim, muito dedicado, muito focado e exigente. É verdade. Quem é aluno dele sabe o que eu estou falando. Você é bem exigente. Por isso que todas as tuas alunas, vou falar das mulheres, porque o que eu vejo mais é mulheres, eu não acho que eu nunca vi você com um aluno, mas com alunas. Elas têm um corpo que... A gente tirar o chapéu. Corpo escultural, gente. Olha, ele pega pesado com as alunas. Eu falo para as minhas alunas. Tem que dar resultado. Tem que dar resultado. É porque, assim, eu gosto de trabalhar com resultado. Então, eu sou. Quando a pessoa entra, me contrata como personal, as mulheres, a maioria, elas querem estética. Sim. Depois vem agregando outros componentes, né? Saúde, autoestima, enfim. Ela vai descobrindo durante a jornada. Outros objetivos que ela nem imaginava que tinha, né? Mas o principal é o corpo. Então, me motiva muito, porque tão interessante e bacana ver a pessoa sair de um ponto A que ela está,
né, com depressão, autoestima baixa, né, não consegue colocar uma roupa legal, não se olha mais no espelho, né, então não está se gostando. Não tem mais vontade até de passar uma maquiagem. Verdade. Então eu vivo esse mundo todos os dias, elas me relatam isso nas avaliações, nas sessões de coach. Então, quando eu entro com esse propósito. Então, quando eu estou treinando ela no momento do treino, parece que eu entro dentro dela, eu visto o objetivo dela em mim. Eu acho que quando você fala, eu sou muito focado, esforçado, porque eu tenho que ter um propósito. Se eu ficar com o propósito só de ganhar dinheiro, eu já tinha desistido. Então, eu falei, qual que é o meu propósito, minha missão de ser personal com as mulheres? E é esse. Aí você começa a ver a transformação, Tamires, delas a cada treino que elas chegam melhores, já chegam sorrindo, já chegam conversando, já vê melhora. Já consegui colocar aquela roupa. Aquela roupa. Nossa, André, gente, final de semana eu coloquei um shorts que não cabia mais. Então, isso é muito bacana, sabe? Isso me motiva. O motivador para todo mundo é o resultado. Eu acho que em todos os âmbitos da vida. Do treinamento também. E o motivador também é para o personal, para mim principalmente. Porque quando eu vejo que ela está se entregando para o trabalho, quanto mais ela se entregar para o trabalho, quanto mais ela respeitar o meu trabalho, aí o André entra com tudo, né? Eu sempre falo, eu vou, né? Eu vou de acordo com o que a pessoa me entrega. Eu não sou nenhum milagroso, eu não sou, é o dono da verdade. Eu sou um cara que gosto de ver o resultado das pessoas. E, e não vai fazer também aquilo que ela não quer, que ela não tá afim. Claro, claro. Como eu tenho também, Tamires, eu tenho também alunas que não querem corpo. Eu tenho uma aluna que está comigo há muitos anos, que está ótimo para elas. Elas conseguiram um emagrecimento legal e estão fazendo uma manutenção para não sair do peso. E outra, saúde, né? Trabalhar bem, passar o dia numa performance legal de trabalho. Tem outras variáveis aí que, de benefícios, né, que a mulher ganha em relação ao treinamento, quando ele é personal. Então, eu vou de acordo com o que ela quer. Então, o objetivo dela é tal, eu vou direcionar para esse objetivo. Eu não vou fazer uma coisa que ela não queira. Eu acho que isso aí também é um divisor de águas. Não, eu acho muito importante esse respeito a esta situação, né? Até onde você pode ir, ou até onde ela deixa. Né? Assim, eu quero fazer só isso e chega, tá bom. Porque quando é mais jovem, é o corpo bonito. Eu quero perna torneada, bumbum empinado e o abdômen tanquinho. O tempo vai passando, a idade vai chegando, daí a gente começa mais a se preocupar mesmo com a saúde. A idade está chegando e eu quero envelhecer com qualidade. Foi onde que o André falou. Tem mulheres que fazem para manter aquilo que já tem. Pesa 70 quilos, eu quero me manter nos 70. E assim vai, né? Então, tudo tem fases. Sim. São as fases da vida, as fases das pessoas que fazem exercício físico. Eu acho louvável quem se preocupa com exercício, porque exercício físico é saúde. Muita gente fala assim, não, você tem que ir para a academia só caminhar, não vai resolver. Caminhada não é exercício. Caminhada, correr, você não vai emagrecer. Eu acho que a partir do momento que está em movimento, está resolvendo, né, André? Sim. É, você falou, falou um negócio interessante em relação, falou assim, quando jovem, né, bumbum, perna forte e abdômen. Sabia que tá mudando, Tamires, nessa fase nossa que nós estamos passando de pandemia, dessa ansiedade, dessa correria nossa que mudou bastante. Hoje está muito corrido, competitiva a nossa vida, né? Então a gente não pode distrair, é muito essa loucura que está. Então está difícil as pessoas, nós, eu me coloco também, encontrar um ponto de equilíbrio mental, espiritual e físico, né? Esses três pilares que eu acho que eles andam junto, e a gente tem que equilibrar esses três pilares. Aí o exercício entra. Hoje, de 10 mulheres que eu converso, que querem começar o personal, quando eu faço a avaliação e pergunto, de cara logo elas falam que querem realmente um bumbum, uma perna e um abdômen tanquinho. Definido. Definido. Só que quando eu começo a vasculhar mais, entro no coaching, eu começo a usar as ferramentas, ela vai soltando que realmente o principal não é. A maioria, porque todas hoje, 90% Tamires, estão sofrendo com algum tipo de ansiedade, quase chegando numa depressão e algumas já com depressão. Verdade. Então, o principal é esse. Ela vai com a mente
achando que é isso, só que quando ela começa na sessão de coaching, ela descobre que não é o propósito. O propósito está mais embaixo, na segunda camada, que é o principal, que é a base. Ela se sentir bem, dormir uma noite, acordar aliviada, sem ansiedade, tá? Conversar melhor e trabalhar melhor. Preparada isso é qualidade de vida. Então ela começa a perceber que a estética está vindo no segundo plano. E a maioria das pessoas hoje, diferente de 15 anos atrás, quando eu comecei, já está com outra, vamos colocar assim, uma gíria, a vibe. Está diferente. As meninas, você fala as jovens, não sei que idade a gente pode colocar, né? Para mim, eu acho que jovem não tem idade. E não, né? Tem mesmo. Eu vejo dessa forma. Sabe, eu também vejo. Eu vejo assim, mulheres de 50, 60, 70 anos super saudáveis, feliz da vida, com o ponto de equilíbrio dos três pilares. Então, eu vejo que está mudando bastante. Né? Está todo mundo correndo dessa ansiedade. O exercício, ele é o remédio. Eu sempre falo, o exercício tem que ser assim, igual escovar dente. Todos os dias. Porque se você não escovar o dente, você não prevenir, o que, que vai acontecer? Vai estragar. E se você não cuidar do seu corpo através do exercício, o que vai acontecer? Deteriorar. Exatamente, vai perder massa muscular. Imagina você daqui 30 anos, você vai ter que precisar de uma cadeira de roda, de alguém para te ajudar a levantar, corrimão na casa, toda a casa, para se segurar. É isso que acontece. É só você perceber os nossos avós, que não tiveram prevenção lá atrás. Hoje nós temos. Então, o exercício físico, Tamires, ele tem que ser analisado como prevenção. Buscar uma estética, assim, que eu acho legal. Quem não quer estar bem, né? Mas começar a ir, pensar desta forma, você ganha um motivador para você iniciar uma programação de exercício. André, você é coach também. Você é um coach de público ou você é um coach individual? Meu trabalho é individual. Então, assim, eu nunca... Que legal. Eu nunca pensei em fazer palestra ou trabalhar com grupos. Pode, o coach você pode trabalhar em grupos ou com palestra. Do hoje jeito existe, que quiser. Hoje existem vários coaches que trabalham desta forma. Eu gosto de trabalhar individual no momento. Então, eu trabalho com a parte de coach. O coaching é o aspecto mental, né? Onde nós vamos pegar, basicamente falando, no simples aqui falando, nós vamos pegar o cérebro da pessoa e organizar o mindset que a gente fala, que é o modelo mental. Então, nós vamos organizar da onde que ela está, que é o ponto A dela, e projetar uma programação mental para ela ter clareza para chegar no seu ponto B, que é o seu objetivo final. Aí, onde entram as ferramentas que são testadas cientificamente, né? A gente vai trabalhar especificamente a parte mental. Ai, que bom, gente, isso é ótimo. Psicólogo, um coach psicólogo. Praticamente. Eu sempre falo que psicólogo, todos nós temos um pouquinho. Sim, todo mundo. Não é? Sim. Você encontra alguém triste, um amigo triste, mas o que aconteceu? Não fica assim, vai assim. Nós somos psicólogos também, né? Querendo ou não querendo, mas somos. André, você que trabalha há tanto tempo já com exercício físico, já foi dono da academia, hoje é um personal tão exigente, tão atencioso, focado. Articulação. Por que que muitas pessoas têm problemas de articulação? Se machucam na academia, ou exagero, muito peso? O que que é? São vários fatores. Aí nós temos que analisar em que momento a pessoa está. Por exemplo, nós pegarmos uma pessoa sedentária há muito tempo e ela começa a ter dores articulares e depois problemas articulares, aconteceu por quê, Tamiris? Porque ela foi perdendo massa muscular, e a massa muscular é o nosso motor. É o nosso motor tanto para perder gordura, acelerar o metabolismo, quanto para nos proteger também das articulações. Então, o que acontece? Como as pessoas sedentárias, elas não treinam força, no caso, por exemplo, a musculação, os tendões começam a ficar fracos, as musculaturas ficam fracas, aí aonde que sobrecarrega? Nos tendões, nas articulações, aí começa a sobrecarregar ali naquele ponto. Por exemplo, a pessoa que está com sobrepeso, essa dor articular, esse problema articular futuramente, é ocasionado pela demanda de peso. Aí sobrecarrega principalmente a região lombar e a região do joelho e tornozelo. Porque a pressão vai toda ali, né, a ação da gravidade. Por isso tantos problemas de joelho. Por isso tantos problemas, né? É um dos fatores,
né? Vamos colocar aí também um fator básico, mas que acontece muito, salto alto. Né, senhorita Tamisa? Salto alto. Não tem como. Né? Ficar muito tempo sentado. As pessoas que trabalham sentadas há muito tempo também começam a ter problemas articulares, como, por exemplo, advogado, dentista. Né? Então, começa a ter problemas articulares devido à profissão, à rotina. Donas de casa, sedentárias, né? Limpam a casa de uma posição inadequada. Né? Aí vem problemas na coluna. Né? Trabalhadores de rurais, né? Que pegam pesado mesmo, né? Pesos, né? Pesos em cima da cabeça, pressão nas costas, né? Quantos idosos que eu não vejo que tem, que já fizeram cirurgia na coluna colocando hastes? Verdade. Porque lá atrás o trabalho deles foram muito pesado. Então, é a prevenção. Então, assim, falta de prevenção, basicamente falando, essa falta de prevenção ocasiona esses problemas articulares. Gente, agora, tudo bem. Quando jovem, pega muito peso, faz muita coisa para ficar lindão, maravilhoso. Chega numa academia, tem aquela roda de trator lá na porta. Fala assim, gente, e tem gente que fica virando, e vai virando aquilo, e vai levando. Como é que fica isso mais tarde? Isso nunca vai dar problema. Tamires, eu sempre falo que existe exercício mal feito. Tá? Então, se isso é bem feito, não vai dar problema. Não tem problema. O exercício, por exemplo, levantar um pneu de um trator, primeiro, a pessoa tem que estar preparada para levantar. Porque é muito peso. Se a pessoa for levantar um peso daquele, continuidamente, sem estar com o abdômen forte, por exemplo, a coluna vai pro pau, né? Vamos colocar assim. Mas é verdade. Já era. Então, assim, tem que o personal, o professor, ele tem que preparar o aluno para aquele momento. Eu acho assim, hoje você vê tanto o homem quanto a mulher terceira idade pegando muito peso na academia. Mas eles vieram numa base boa, aprenderam certo, estão começaram prontos. Cedo. Então, assim, ó, eu não vejo que tem idade para pegar peso. Eu acho que tem que pegar pesado de acordo com o seu condicionamento. O que vai lesionar é fazer de modo inadequado e sem estar com a musculatura preparada. Aí, a chance de ter uma lesão é muito grande. É porque eu vejo, já vi pessoas fazendo cirurgia de coluna, tá com pinos na coluna. Acontece. Então, são pessoas que já não podem mais pegar peso, que estão ali de pé ainda tudo, mas com muito cuidado. Sim. Para não agravar mais a situação. Sim, até atletas se machucam. Atletas de alto rendimento se machucam por quê? Porque passam do limite. Né? Atletas fortes, eu vejo se machucar nas academias, por quê? Porque eles acham que eles sempre podem mais e não tem aquele ponto de equilíbrio, é o exagero. Sai um pouquinho do eixo de músculo, tendão e força, porque está tudo junto. Se a sua musculatura estiver mais forte do que o tendão vai romper. E vice-versa. Se o seu tendão não estiver forte, igualado à sua musculatura, vai acontecer algo de errado. Por exemplo, o Ronaldinho, na Copa, machucou o joelho. Por quê? Porque ele fez um trabalho de ganho de massa muscular para acelerar o processo, para ele ficar mais forte, para ganhar mais explosão. Os tendões dele não acompanhou o fortalecimento, então saiu fora do eixo. Então, machuca. Então, tem que ter esse cuidado o tempo inteiro. Exibicionismo? É. Eu, às vezes eu fico, meu Deus, mas para que tanto peso? Para que tanto? É mostrar que eu tenho capacidade, eu sou poderosa. Bem que não é só homem, viu? Tem mulheres também que são musculosas e que participam de concursos. Sim, sim. É outra vida. Acho que o atleta de fisiculturismo, onde tem que ir mais e mais, essa ambição de chegar no máximo de ganho de massa muscular, no máximo, fora do limite, a vida deles é outro nicho, é uma filosofia de vida. É diferente, Tamires. É diferente. Faz parte da vida deles essa exigência. É deles, é da tribo deles. É outra coisa. É fora da naturalidade, né? Não é julgando ninguém. Eu acho, eu gosto da parte de fisiculturismo. Eu tiro o chapéu para eles, que é uma dedicação que eles têm assim fenomenal. Não é fácil. Eu tive uma aluna que foi atleta, eu treinei ela.
É sofrido. Garota Fitness? É, Garota Fitness. Eu lembro. Você lembra dela, né? A Tânia. Então, não é fácil. Então, é outra vida. Não é natural. Não é uma coisa natural, sim. Não vou colocar como natural, que pode pegar mal. Mas eu falo assim, que é fora de um treinamento, alimentação encaixado para uma normalidade que o nosso corpo precisa, da nossa natureza, que o nosso corpo tem um limite. A gente tem que ir buscar o nosso melhor, né? Mas quando passa, aí é um atleta, por exemplo, né? Mas é deles, faz parte da rotina deles e da vida deles, né? A questão da carga, Tamires, ela é boa para a saúde. Tem que estimular, tem que pôr um pouquinho de carga a mais. Tem para todo mundo, para você, para mim, para a terceira idade, para a pessoa que tem problema nas articulações, tem que imprimir uma carga ali a mais. Porque essa carga a mais, ela tem que estar encaixada ao seu condicionamento, ao que a sua musculatura permite. Tá? Então, você pode. Colocou a carga, tá legal, vou colocar um pouquinho mais. Porque se você continuar com a mesma carga, até para a sua saúde você não vai ter melhora. Tá? Então, fugindo um pouquinho do que você falou, do exagero. Não, vamos tirar o atleta da nossa realidade. Mas nós podemos treinar forte, sim. E hoje em dia, com a evolução do treinamento, não é mais carga. Hoje em dia, você pega um fisiculturista, ele treina com a mesma carga que eu treino, tranquilo, a mesma carga. Hoje você pega um fisiculturista, antigamente, na época do Arnold Schwarzenegger, onde eles colocavam muita carga, mas naquela época eles não tinham tanta informação. As coisas foram evoluindo. Hoje você faz um workshop, um curso, uma pós em musculação, em treinamento de força. Eles sempre ressaltam a técnica perfeita, a prevenção de lesão. Tá? Sempre está bem focado, evoluiu bastante. Então, é bem tranquilo em relação à carga hoje. O principal é você estimular o corpo para que a pessoa tenha melhora significativa. Por exemplo, dependendo do objetivo, se o seu for saúde, vamos estimular num equilíbrio para a sua saúde, mas sempre tem que estar modificando e variando carga, tempo, estímulo, exercícios, para que você sempre tenha melhora. Ele é um professor. Para menos que é coach, né? Porque é tão bom assim, a gente aprende tantas coisas. Você já treinou muitas meninas fitness para participar de concursos e ela ganhou na época? Eu sei que ela participou. Ganhou? Ganhou. Nós ganhamos aqui em Cascavel, na região, primeiro lugar. Aí na região de Maringá tinha 14 meninas, né? Nós saímos de Cascavel na semana seguinte, fomos para Maringá, ficamos em sexto, em sétimo, se eu não me engano. Mas daí ela resolveu ir desistindo, né? Porque a Tânia, ela... Ai, é uma muito corrida, assim, a vida de fisiculturista não é fácil. Bastante, exige demais. Exige e a Tânia muito tem a vida dela, continuar, né? Tem a família dela, tem as coisas dela. Então era muito corrido para ela, sabe? Assim, mas foi ótimo, foi uma experiência boa. Hoje ela treina comigo ainda, né? Esses dias a gente estava conversando. E aí, vamos voltar? Porque o desafio é grande, é gostoso, né? Desafio de... E você? Como você era dono de academia? Porque geralmente dono de academia tem isso, vai para esse lado. Né, fisiculturismo. Você nunca foi para esse lado? Eu nunca fui. Na verdade, eu sempre achei super 10 assim, a parte do fisiculturismo, pelo fato do esforço, comprometimento, disciplina deles. Eu tiro como aprendizado deles o chapéu, essa relação de disciplina que eles têm, né, de força de vontade, sair da zona de conforto e tudo mais. A questão, eu não fui para esse lado, né, porque como proprietário, exige muito tempo, né? Para você. Eu treinei a Tânia, foi uma experiência que eu peguei, eu não tinha experiência, foi a minha primeira experiência em relação a pegar um atleta e levar para um campeonato de fisiculturismo, e aí nós saímos bem ainda, né? Ficamos em primeiro lá, sexto lá, então foi ótimo, assim, aprendi bastante, aprendi muito. Sempre, acho que tudo que a gente faz, a gente sempre está aprendendo, né? O aprendizado é infinito, sempre falo isso. Te fazer uma pergunta bem delicadinha. Você que está no meio, suplementos. Tem gente que gosta de um suplemento para ter massa muscular mais rápido. O que você tem para falar a respeito disso? Que tem suplemento que é bom. Sim. Eu acho, nunca tomei, mas eu acho. Mas tem suplemento que não é legal. Suplemento... Ou tudo é bom. O suplemento, já diz, é um suplemento. Vai suprir aquilo que falta na, sim, alimentação. Tá? Então, hoje, com a evolução da alimentação esportiva, hoje, a maioria das nutricionistas,
elas estão assim dando ênfase mesmo no alimento, tá? Tem como você ficar forte só com o alimento. O suplemento, ele vem numa necessidade, por exemplo, quando a pessoa tem uma rotina muito tumultuada e ela não consegue, por exemplo, parar para comer pós-treino. É onde que as células estão mais acessíveis para receber os aminoácidos essenciais que precisa. Aí a pessoa está naquela evolução de ganho de massa muscular, treinou, tem que repor rápido. E o melhor momento que tem que repor é pós-treino. É aproveitar esse momento. Não pode passar muito tempo, senão o nosso organismo bloqueia a absorção. Por isso, entendi, tem que tomar pós. Então, pode comer depois? Pode. Não existe uma regra, não existe uma regra que tem que tomar suplemento. Não. O suplemento, ele entra numa falta. Por exemplo, hoje, as nutricionistas estão pedindo exame, que eu acho fenomenal, pedindo um exame de vitaminas, os hormônios, para ver como é que está. Porque se tiver faltando alguma vitamina ali no seu organismo, né, por falta do alimento, ela vai sugerir para você. Você consegue comer esse alimento para suprir essa vitamina? Está baixa. Se você não consegue, pode se manipular, né? Hoje as farmácias de manipulação estão crescendo muito. Por quê? Esse mercado está crescendo muito, porque é o mercado da saúde. Isso é saudável, tá? Então, a suplementação, ela cresceu muito e vai crescer mais ainda, né? Tem inúmeras marcas aí, inúmeros suplementos. Às vezes as anúncios, André, você conhece tal suplemento? Eu nunca vi, porque assim, é muito rápido, né? É verdade. Vai aparecer. Mas você sempre também foi muito pelo lado da alimentação. Quanto tempo eu devo me alimentar antes de um exercício? Quanto tempo antes? É. Depende se vai ser sólido ou líquido, por exemplo. E depende da sua digestão, se ela é lenta ou rápida. Né? Na média, 30 minutos antes. Tá? Por exemplo, tem metabolismo? Por exemplo, eu com 15 minutos... eu vou pro treino, super bem, me sinto super bem. Tem pessoas que têm uma digestão muito lenta, aí tem que ser uma hora antes, se for sólida. Aí são estratégias, Tamires. Por exemplo, a pessoa tem uma digestão já lenta, né? Tem que comer muito antes, ela já não tem muito tempo, então faz um pré-treino líquido, que a digestão líquida ela é mais rápida. Para uma pessoa que tem digestão lenta, cabe perfeitamente. Então tem que analisar cada caso, mas na média é 30. Né? Eu tomo com 15 porque o meu metabolismo foi acostumando com essa velocidade. Então eu faço eu um pré-treino. Também é rápido. O meu pré-treino é líquido, então é coisa básica, né? Um café com óleo de coco, com uma canela, eu bem basicão e vou pro treino, né? Cada um, né? Então assim, não vai me fazer isso sem orientação. Pelo amor de Deus, nossa, eu passei mal, tomei aquele café que o André falou lá na Tamires. Verdade. Né? Aí... Agora, óleo de coco no café. Café com leite? Não. Tem que ser o pretinho? Café sem açúcar. Já tô fora. Café sem café com açúcar, Tamires. Você não sente o gosto do café. Não, é uma verdade. Você eu sente concordo. O gosto do açúcar. Concordo, em gênero, número e grau com você, mas eu não consigo tomar café amargo, gente. Tem que ter assim, não vou falar para vocês que eu gosto do café doce, mas eu tenho que tirar aquele amargo, só isso, viu gente, é só isso. E eu prefiro, claro, eu uso o açúcar o mais natural possível, né? O mascavo, o demerara, é o açúcar que eu uso, mas eu tenho que tirar o amargo do café. Eu fui criada com doce, gente, imagina vindo... De sítio, comendo doce de leite, essa coisa errada toda, vai eu tomar café amargo, gente, não combina comigo. E outra coisa, as minhas culinárias, né? Tudo tem doce, tudo tem açúcar, então é meio complicado. Agora, óleo de coco no cafezinho puro. Nossa, fica muito bom. A questão do café, não, é sério. Eu vou tentar. Eu também tive essa transição do café com açúcar pro café, não é fácil. Porque é paladar, é língua. Porque assim, quando a nossa alimentação está muito intoxicada por açúcar, né, a nossa língua, ela perde a sensibilidade de sabores. Não, mas é verdade. Tá? Aí quando você começa a limpar a alimentação, a sua língua, ela começa a ficar mais sensível a sabor. Aí quando você começa a tomar o café, por que ele é amargo? Porque sua língua, ela não sente o gosto do café. Depois de um tempo, o café é sério, não é mentira. Pode testar. O café começa a ficar doce. E se você pôr um óleo de coco, meu, e canela, nossa, vira um mel. Ainda é bem língua. Ainda bem que canela em pó eu sou apaixonada, eu gosto muito. Bem que isso eu já falei aqui no programa tantas vezes, né? Que o néfro lá
de Curitiba, ele falava que nós, quando nascemos, a gente não conhece gosto nenhum. A gente não sabe nada, está tudo zeradinho. É as pessoas que vão, né, colocando na gente, né, um monte de mau costume. Vai fazer o quê, né? Exatamente. Mas que eu vou tentar cafezinho preto com óleo de coco, uma canela em pó, eu vou. O que que você gosta de comer também para manter a massa muscular? Para manter a massa muscular não é só uma alimentação, são todas no seu dia. Você também é de comer uma dúzia de ovo por dia? Não. Não, não, não. No máximo uns 4 ovos, né, na média 3. É, a nossa néfro esteve aqui, ela falou mesmo, tem que cuidar no muito. Máximo. O excesso de proteína. Não pode, o excesso ele atrapalha. Atrapalha, porque machuca o rim. Exatamente, tem que ter o equilíbrio. Deixa ele doentinho. Tem que ter o equilíbrio, né? Então hoje assim, hoje as nutricionistas, né, eu falo delas porque eu tenho algumas nutricionistas que acompanham meus alunos e eu também sou curioso, estou sempre vendo alguma claro, coisa. Claro, e deve, sim. Tem que estar, tem que saber o que é, atento, né, também. Então, está bem equilibrado, assim, hoje mudou bastante. Antes tinha que comer, antes se falava que tinha que comer uma dúzia de ovo por dia, né, tinha isso aí, né, sem, lá atrás, no começo, então todo mundo comia muito ovo. Mas tá hoje não, hoje 2, 3, 4 tá bom, né, as outras refeições também tem que ter proteína. Aí o E2 por dia. É, então, o ovo ele é bem completo, né, seus aminoácidos e tudo, proteína, mas não precisa exagerar, não. Eu acho que todas as alimentações com equilíbrio, né, a gente, nós pegarmos os macronutrientes, a proteína, o carboidrato e gordura, né, mais os micros, as fibras, né, e colocar no dia bem equilibrado para não faltar nada, você consegue manter uma massa muscular estável. Verdade. Carninha de frango, com uma batata doce, bastante salada, legumes e frutas, e tá tudo bem. Acabou? André, vou te deixar bem à vontade para você aí deixar o recado pro pessoal de casa e deixar o seu contato também para quem quiser conversar com você. Gente, uma coisa eu garanto, ele é ótimo. Pode ir sem medo. Sem medo de ser feliz. Tamires, eu queria agradecer primeiramente você pelo convite, tá? Fazia um tempo que eu não havia, né? Ainda mais no seu programa, é tanto tempo, programa com credibilidade. Fico Obrigada. Lisonjeado de estar aqui hoje conversando com você, falando uma coisa que eu amo tanto, né? Vivo isso 24 horas. Obrigado muito pela credibilidade. E o recado que eu tenho que deixar para o seu público, né? Que pensar não na estética, acho que ficou isso, pensar na segunda camada, que é o benefício que o exercício vai trazer para a vida, né? E deixar uma pergunta, né? Imagina você daqui 10 anos, como é que você vai estar tendo as atitudes que você está tendo agora com você, e imagina você daqui 10 anos tendo as atitudes benéficas para você, né? A gente joga essa ponte no futuro para a gente começar a refletir, se preocupar mesmo. Eu me cobro, eu me faço a pergunta todos os dias. Porque assim, como que eu quero me ver daqui 10 anos, daqui 20, 30, com os meus netos? Será que eu vou conseguir brincar com eles? Verdade. Tudo isso tem que então ser fica pensado. Essa mensagem para o seu público. Muito obrigado. Que Jesus abençoe grandemente, Amém. André. Amém. Sniff, sniff. Mas acabou. Então, gente, eu vou para o comercial e eu volto já já na minha cozinha, que nós temos uma culinária para vocês bem bacana.